Então esse é o Kakashi a quem tanto me comparam. Eu esperava muito mais, seu semblante é patético. Satoru Gojo, vencer o Jujutsu, simplificando aquele que te mata. Energia infinita e poder do vazio, só que antes da luta já acabou teu chakra. Muitos nos comparam, mas eu não entendo, sou muito melhor e muito mais completo. Ataque Purple, dizimo metade do seu universo. Ninjas mil juros, já foi Dambu, mas eu acho furo. Gojo é seu pai que morre em vão, e deixa no mundo um filho inútil. Pode usar toda a cena, tem um milhão só mais de vencer e dizima nesse combate. Então qual você vai escolher? Kakashi, ataque pra gente, esse é meu conselho. É só mais um que o meu haiki, ele vai atravessar o peito. Hoje você entre óbito, Rinnen e Tobi, te humilha, é fácil. Então não se esquece, mais forte do anime, não adianta nada. Se nem a porra de aluno te respeita. Mano, vem metade que eu fiz, hoje eu vou te selar. Te aprisiona dentro do camus, você nunca mais vai sair de lá. Tem uma vila esperando por mim, mas quando eu te gritando meu nome, virei pro lado, inveja consome. Bate de frente, porra, tu não é homem. Doutor dos negros, eu sou capitão, imbuindo em trevas, corto sua visão. Nem sei quem é quem, é cópia da cópia. Eu vou conhecer a minha escuridão, quem tá no meu esquadrão. Só o mago de elite, só os verdadeiros. Aqui não tem vacilão, pra tirar a vida de um companheiro. Pode aprisionar o Kamui, que esse vai ser seu final. Manda pra outra dimensão, que meu corte é dimensional. Pro Gojo não dá, fica difícil cê ganhar de mim. Te humilho fácil, assim, tipo o pai do Megumi. Sou professor da Yue, potencial verdadeiro. Enquanto a merda do seu grupo é a vergonha do reino. Então sabemos por que seu anime foi a falência. Foi cancelado de vez, vive perdendo a audiência. Eu não perco a minha essência, herói de alto escalão. Vão perder seus poderes quando entrarem na minha visão. E aqui irão conhecer uma força devastadora. Hoje o Gopi e o Kakashi e o Asta copiou Midoriya. Aizawa, por que te chamaram pra esse combate? Figurante no seu próprio anime, era muito melhor ter chamado All Might. Não façam nem da minha barreira, e faça eu trago o seu final. Morre inconscientemente, expansão territorial. Territorial, eu trago o final. Gojo não passa de um invejoso. Te mato aqui, o Zeno Tensei. Te ressuscito, te mato de novo. Rio da Yue, já tá iludido. Falando da cópia, mas como assim? Se tiver alguém pra cobrar copyright, com certeza esse cara é o Rock Lee. Domino a sombra sem ser Shikamaru. Quem se festa aqui é pra tentar me peitar. Chamar o Naruto em todo combate, o Kakuzuchi botou pra mamar. Defeito importante, cês não são ninguém. Aizawa que eu nunca venceu o embate. Poder apelão, dá nada não. Por isso cê perdeu pra Ushigaraki. Logo você fala de trajetória, isso é algo de surpreender. Só uma pessoa te respeitava, e foi ela que cê deixou morrer. Um é falido e o outro é maldinha. Ah, tem outro que foi esquecido. Meu anime hype a cada temporada. Acontece que tô bem longe do meu nível. Portador dos seis olhos, acabo com sua manhã. Copio mais de mil jutsus usando meu Sharingan. Por meio da minha magia, escuridão de verdade. Entrou no campo de visão, vai perder de vitória. Se for pelos meus alunos, eu morro mais de uma vez.